Olá, fofíssimas e fofíssimas, e eu tô aqui pra mostrar a nova atualização do Roblox pra vocês. Então, nós vamos entrar aqui no Roblox. Ai, gente, não muito bem, muito bem mesmo. Você vai atualizar primeiramente, eu já atualizei, então não vai aparecer, mas você vai atualizar. Daí você vai na sua fotinha de perfil, eu já, né, fiz. Tem gente já, ó, meus amigos já, meu amigo aqui, esse já tá com o seu perfil animado, gente. Anima lá. Olha, você vai aqui no seu perfil. Vai no seu perfil. Edite. Ah, que não que dá aparecendo aqui, gente. Editar imagem de perfil. Olha só, gente. Vocês vão aqui. Vamos editar. Você vai assim. E olha só. Tá todos os emotes que você usa. Estão aqui. Então, vamos escolher. Ai, gente, eu já escolhi esse, mas eu acho que eu vou escolher outro, tá bom? Vou escolher esse. Eu acho que eu vou escolher. Daí você vai clicar em próximo. Depois disso, vai botar padrão. Pode botar padrão, sei. Daí você vai clicar em próximo de novo, né? Próximo. Ver avatar inteiro. Eu não sei, se vocês quiserem, pode botar avatar em pena, mas eu não vou botar salvar. E agora, gente, vamos lá. Vocês vão, né, nos três pontinhos. Aqui, ó, nos três pontinhos. Tá? Três pontinhos. E agora vocês vão em perfil. Perfil. Vão procurar perfil e vão em perfil. E olha só, que legal, gente. Quem gostou disso? Ah, eu gostei muito, gente. Então corre para atualizar o seu novo, seu novo, né, imagem. E vamos botar aqui 2D, se ele dá mesmo. Já ver o que acontece. Vai. Aí demora, gente. Ele não vai ter dois. Então, deixa. Mas se vocês quiserem, e também já me segue aqui no Roblox. Aqui, me segue no Roblox. O nome eu vou deixar nos comentários, se der, né, galera? Eu vou deixar aqui. E é BackXK e YouTube. É esse aqui. Me segue lá. Tá bom, galera? Isso foi basicamente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham ajudado vocês. E foi muito legal. Eu gostei muito dessa nova atualização. O Blocos tá mudando muito. Daqui a pouco ele vai estar mudando, sei lá, os novos avatares. Vai ficar meio, tipo. Mas enfim, esse foi o vídeo, basicamente. Então, tchau, fofíssimas e fofíssimas.